A Câmara dos Dirigentes Lojistas da capital está oferecendo um bom estímulo para os consumidores irem às compras. É a campanha Liquida Teresina. Além de descontos promocionais, os clientes também terão direito a concorrer a sorteios e prêmios. Não tem jeito, consumidor valoriza muito uma boa promoção. Gosta de uma promoção e de um desconto? Amo, adoro a promoção. Quem é que não gosta? A campanha Liquida Teresina, da Câmara dos Dirigentes Lojistas, iniciou ontem e segue até o dia 29 de outubro. Os consumidores, além de aproveitarem os descontos, concorrem a um carro zero quilômetro e 6 vales compras no valor de R$ 1.000. A cada R$ 50 em compras, o cliente recebe um cupom para trocar de forma online pelo site, cadastrando suas notas fiscais. Neste ano, o evento também tem novidades para lojas do interior e para os que compram utilizando o cartão de crédito. As principais lojas de Teresina e muitas lojas no interior do estado, através do Piauí Delivery, estão participando mais uma vez na 7ª edição do Liquida, que agora é Liquida 2020, porque engloba também cidades do interior. Nessa loja de confecções, a expectativa é que a campanha Liquida Teresina aumente as vendas de 10% a 20%. Devido à pandemia, ficou um pouco complicado para o nosso setor, né, do comércio. E com essa promoção da CDL, a gente está com a expectativa de crescer entre 10% e 15% as nossas vendas. Essa é, sem dúvida, mais uma boa oportunidade para o aquecimento das vendas. Após o comércio ter passado quase 5 meses fechado neste ano por causa da pandemia. E o sorteio dos prêmios ocorre no dia 5 de novembro, com transmissão ao vivo da TV Cidade Verde. O objetivo principal é ajudar as empresas a vender mais, gerando mais emprego, gerando mais renda e, consequentemente, mais imposto também. Para participar da campanha, o lojista ainda não credenciado pode entrar em contato com o setor de vendas da CDL Teresina através dos números 86-999-95-1611 ou 86-3221-6969.